Antes de começarmos, se inscreva, curta este vídeo e compartilhe essa mensagem com alguém que está passando por tempos difíceis. Marcos capítulo 4, versículo 39 diz: E ele, levantando-se, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te, aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve grande bonança. Talvez a tempestade ao seu redor pareça não ter fim, mas o mesmo Jesus que acalmou o mar ainda está no barco. Ele não perdeu o controle. Apenas confie, porque a tempestade que te assusta hoje será o testemunho da tua fé amanhã.